E no capítulo 1, nós vamos encontrar uma mãe que pediu um filho ao Senhor, mesmo sabendo que era estéril. Isso é uma coisa absurda. Ela pediu, mesmo sabendo que era de madre seca. Mas nós vemos que Ana não pediu um filho para ela. Já observaram isso? Ana não pediu um filho para ela. Se vocês lerem com cuidado, e nós vamos perceber que Ana não pediu Samuel para ser de propriedade dela, mas pediu para o Senhor. Essa é a diferença. Vejam o que diz o verso 11. Capítulo 1 de 1 Samuel: e fez um voto dizendo: Senhor dos exércitos, se benignamente atentares para a aflição da tua serva, e de mim te lembrares, e da tua serva te não esqueceres, e lhe deres um filho varão ao Senhor, darei por todos os dias da sua vida, e sobre a sua cabeça não passará navalha. Eu vou te dar esse menino, Senhor. Uma mulher de fé. Ana, uma mulher de promessas. Passados 6 anos, ela não havia esquecido a promessa. Desmamou o menino e então foi ao templo e o devolve ao Senhor. Ana, uma mãe de palavra. Diz assim o texto: por esse menino orava eu, e o Senhor me concedeu a petição que eu lhe fizer, pelo que também o trago como devolvido ao Senhor por todos os dias que viver, pois o Senhor o pedi e eles adoraram ali ao Senhor. E eu quero perguntar para você hoje: mãe, você já devolveu o seu filho para o Senhor? Já? Amém. Se você não devolveu, tem tempo de devolver o seu filho ao Senhor. O Salmo 27 é um texto que nós conhecemos de sobra, que diz assim: herança do Senhor são os filhos, o fruto do ventre seu galardão. E muitos entendem esse texto aqui errado, porque as mães pensam que seus filhos são herança do Senhor, são meus. Mas só que a palavra herança aqui, lá no hebraico, ela tem um sentido mais literal, é de propriedade, de posse. Agora leia, vamos ler, trocando a palavra herança por propriedade. Propriedade do Senhor são os filhos. Mudou? Os filhos nunca foram nossos. Nunca. Deus nos dá filhos para sermos abençoados pelos filhos. A Bíblia diz isso. Mas Deus nos empresta, os filhos são de Deus. Por isso que Ana devolveu Samuel para o Senhor, porque os filhos não são nossos. Toda vez que você pensar que o filho é seu, e você tiver idolatria pelo seu filho, tiver senso de propriedade nesse sentido que a Bíblia diz, você vai perder o seu filho para o mundo. Devolva o seu filho para o Senhor e você vai ver o que vai acontecer. A outra mãe é Eunice, que merece ser copiada. Paulo, ao escrever a Timóteo, ele diz: pela recordação que guardo de tua fé sem fingimento, a mesma que primeiramente habitou em tua mãe Lloyd, em tua mãe Eunice, e entrou, estou certo que também em ti. 2 Timóteo 5. Timóteo era filho de mãe judia convertida ao cristianismo, e filho de pai grego que nunca se converteu. Pai de Timóteo. Pai de Timóteo não se converteu, era grego, mas a mãe se converteu ao cristianismo por causa da mãe dela, Lloyd. Filho de mãe judia, filho de pai grego, e por ter um pai não crente, a sua educação espiritual ficou toda a carne de sua mãe. E aqui no caso de duas mães, tanto a avó como a mãe, tinha uma responsabilidade de ensinar a Timóteo o
caminho em que ele deve andar. E aqui eu quero falar especialmente para mães cujos pais, seus filhos não são crentes. Cabe a você, mãe crente, a responsabilidade de ensinar os seus filhos no caminho do Senhor. Amém. Seja como eu disse, seja vó uma noite. Ensine o seu neto, ensine a mãe, o seu filho, dê educação espiritual para os seus filhos. Na vida de Timóteo, a mãe crente fez a diferença para o bem. E é com tristeza quando ele vê mães crentes fazendo diferença para o mal, ensinando o filho a odiar os irmãos da igreja, ensinando o filho a odiar o diabo, ensinando o filho a odiar o pastor. Ensinando o filho a desprezar as pessoas mais humildes da igreja. Seja uma mãe cristã e influencie o seu filho para o bem. A mãe Lóide ganhou a filha para Jesus, e Eunice ganhou seu filho para Jesus. Timóteo, tal mãe, tal filho. Diferente de Atalia, ele para o bem. Atalia levou o filho para o mal. Influência dela. Rebeca, por influência dela, levou o filho para o mal. E aqui, Ana e Eunice levaram os filhos para o bem. Todas elas mães. A atitude é que vai fazer a diferença. O seu compromisso com Deus é que vai fazer a diferença. Mãe cristã, dê uma sólida formação cristã aos seus Timóteos. Não perca a oportunidade de influenciar seus filhos pelo caminho do Evangelho. Que mãe você tem sido? Está na hora? Se você não tem sido a mãe que Deus quer, está na hora que você seja a mãe que Deus quer que você seja. E os filhos vão agradecer. Que Deus nos abençoe. Desculpe de demorar um minutinho que entregar essa palavra. Tá bom? Vamos orar? Não sei se o irmão Zé quer falar alguma coisa. Então vamos em pé orar. Que se eu demorar mais um bocadinho, você me tira daqui do povo. Senão eu começo de novo. Ainda estamos ao vivo. Eu quero mandar um abraço para os que estão nos ouvindo, nos vendo pela internet, e que a graça de Jesus também alcance o coração de todos. Vamos orar. Pai, muito obrigado pela tua palavra nessa noite. Que possamos sair daqui, ó Deus, com as nossas vidas renovadas. Que possamos sair daqui nessa noite, ó Deus, com novos desejos de ser melhor, compromissos novos diante de ti, para sermos melhores maridos, melhores esposas, melhores pais e melhores mães. Tem misericórdia de nós, porque nós precisamos melhorar em muito, Senhor. Ensina-nos. E que a graça do nosso Senhor Jesus Cristo e o amor de Deus, nosso Pai, e as consolações do Espírito Santo estejam sobre o povo de Deus aqui reunido, agora e para sempre. Amém. Amém. Amém.